gente, tudo bem? Eu me chamo Gabi, tenho 14 anos, trabalho com confeitaria e sejam muito bem-vindos ao meu canal. Hoje é o 9º dia do desafio de R$8.000 em 30 dias. Comecei com um investimento inicial de R$78 e quero mostrar para você que sim, é possível a gente lucrar mais de R$8.000 já no primeiro mês vendendo docinhos. Agora são 3h15, hoje começaram as minhas aulas, gente, então eu voltei pra casa 2 da tarde, aí eu só almocei, tomei um banho rápido e já vim vender. Hoje eu trouxe 64 caixinhas e eu preciso vender elas, gente, e tem os brownies ainda, porque eu preciso vender muito, porque esses dias de venda, acho que foram os 3 dias direto, chovendo, e eu não consegui vender a minha meta, então hoje eu quero bater a meta. Tô aqui com 64 caixinhas e vou tentar vender elas hoje. Aí, sem falar que eu tenho aula de piano também hoje, das 4 horas até as 5. Então, eu tenho até as 4 pra vender e depois das 5 eu vou continuar vendendo e quero vender todas elas hoje, gente. Vamos ver se vai dar certo, né? Espero que sim. Gente, com licença, eu me chamo Gabriela, tô vendendo docinhos gourmet pra ajudar a pagar meus estudos. Eu tenho a caixinha com 4 docinhos, tá bem brownies. Vocês gostariam de provar? Quanto que é a caixinha? É R$10 em 4 docinhos, o senhor pode Vou escolher os um sabores. Docinho. Espero que você goste, Deus abençoe. Tá? Tchau. Oi, boa tarde, gente, tudo bem? Trouxe docinhos pra vocês, tem um sabor novo, tem a caixinha com 4 docinhos assim e trouxe brownie também. Vou querer levar um? Não. A caixinha é R$10 e vem 4 docinhos. Você pode escolher os sabores dele. Pode ser esse aqui, que esse aqui é de morango? Ele é o nosso sabor novo, é o Red Velvet. Ele é com baunilha e chocolate ao leite. Pode ser esse aqui. Obrigada, pode pegar. Espero que você goste, viu? Deus abençoe. Tchau, gente. Tchau. Eu trouxe docinhos pra você. Trouxe a caixinha com 4 docinhos, vem com vários sabores e também o brownie. Hoje a gente tem o nosso sabor novo, que é de Red Velvet. Ele é com baunilha e chocolate ao leite. Cobertura de cream cheese, tá uma delícia. Acho que eu vou ficar com 2 brownies hoje. Tá. Não, pra mim, pode pegar. São mesmo? Você tem esse mais sabor, né? Hoje eu tenho os tradicionais. Normal, né? Quanto que é? 5. Uma dessa. Obrigada. Espero que o senhor goste. Meu Deus, abençoe. Amém. Tudo de bom. Tchau. Oi, Tian, tudo bem? Trouxe docinhos pra você hoje, a caixinha também, brownie. E hoje, a gente tá com o nosso sabor novo, Tio. Você já não provou? Tenho. Mas eu não tenho cliente pra poder comprar de você. Ah, mas o Tio, ele comprou, ele falou. Ele já pegou um? É, ele falou que era pra deixar uma caixinha pra ele aqui. Qualquer sabor? Ele gostou dessa. Dessa? Uhum. É que eu falei pra você se informar. Lembrar que a gente... Ah, eu vou lembrar sim, tia. É que a minha filha, graças a Deus, hoje está formada. Né? Ela se formou em quê? Em contábil. Tchau, tia. Deus abençoe vocês. Gente, essa moça, ela sempre compra de mim. Toda vez que eu vou ali naquela mecânica, às vezes ela convence um cliente que tá ali a comprar também, né? O marido dela também que sempre compra. Ela disse que foi muito difícil pra filha dela se formar, que ela teve que fazer a mesma coisa, vender na rua pra poder pagar a faculdade. Aí ela sempre me ajuda e é muito bom a gente saber que tem pessoas assim que querem me ajudar mesmo. E eu com certeza vou lembrar delas. Oi, tia, tudo bem? Oi, gente, tudo bem? Com licença. Eu me chamo Gabriela, tô vendendo docinhos gourmet pra ajudar a pagar meus estudos. Eu tenho, assim, a caixinha com 4 docinhos com sabores sortidos e também trouxe o brownie. Você não gostaria de provar? Hoje vamos deixar. Obrigada, gente. Deus abençoe. Obrigada. Gente, sobre a minha abordagem. Várias pessoas, elas compram depois de me conhecerem, né? Compram várias vezes, eu passo no mesmo lugar e elas já estão acostumadas, já viraram clientes mesmo. Tipo, eu tenho as tias das clínicas, tenho as moças do salão, elas já me conhecem. Mas para as pessoas que eu ainda não vendi, que eu tô indo pro lugar pela primeira vez, eu gosto de contar a minha história. Que é real, né, gente? Eu tô vendendo porque eu quero guardar dinheiro e quero me formar. Isso faz as pessoas terem mais um motivo para comprar o docinho de mim. Eu sei que além delas olharem, verem que tá bonito, ou tem gente que tá com vontade de comer o docinho, aí olha, sente vontade de comer o doce, e tem pessoas que compram para ajudar. Então eu conto a minha história, as pessoas se sensibilizam, e muitas pessoas compram só para ajudar. E isso é muito bom também. Tô há menos de 20 minutos vendendo, gente, e eu vendi já 12 caixinhas. Eu queria ter vendido as 64
34, né? Mas em 20 minutos, né, só milagre. Não foi o caso. Então eu vou voltar agora pra casa, eu vou pegar o meu material de piano e vou pro meu curso. E aí 5 horas eu vou voltar a vender. Pra pedir uma caixinha da felicidade, ela escolheu os sabores e encomendou. E a gente tá indo lá levar na casa dela. Não é perto de onde a gente tava, na verdade é lá do outro lado da cidade. Mas no caminho eu vou parando pra vender em alguns lugares que eu vejo que tem gente, onde tem pessoa reunida, onde tem comércio aberto. E assim eu consigo vender em outros lugares também e ao mesmo tempo atender minha cliente. Oi, tudo bem? Com tudo bem? Meu nome é Gabriela, tô vendendo docinhos gourmet pra ajudar a pagar meus estudos. Eu tenho assim a caixinha com 4 docinhos, com sabores sortidos e também brownies. Você gostaria de pegar? Hoje não, obrigada. Muito obrigada. Eu posso oferecer aqui pra vocês? Claro, pode. Obrigada, licença. Oi, moça, tudo bem? Com licença. Eu chamo Gabriel. Obrigado. Quanto que é? É R$10 a caixinha, tem 4 docinhos e tem R$5 o brownie. Vamos ver se eu tenho 5. 6, acho que não tenho. Eu tenho 5. É isso. Tá bom esse aqui? É gostoso, sim. Tá fresquinho, a gente fez hoje. Nunca provou. Nem sei. Nunca provou? Não. Ele é como se fosse um bolinho de chocolate. Muito bom. Espero que você goste, gente. Tá. Então, gente, e eu que fui vender numa lanchonete, assim, né? E tinham dois senhores em uma mesa. Eu ofereci pra eles, eles compraram os docinhos. E um deles me perguntou se eu tinha cartão, né? Perguntou se eu trabalhava com cartão. Aí eu falei que não trabalhava, mas falei que podia dizer o meu Instagram, e aí ele seguia a gente lá. Aí eu falei o meu Instagram pra ele, ele começou a seguir, e logo depois, quando eu fui oferecer pra uma mulher que tava sentada na mesa ao lado, ela falou assim, ah, eu vou comprar um docinho de você, porque eu ouvi você falando do Instagram pra ele, e eu sigo seu Instagram, mas nunca experimentei um docinho seu. Gente, tô conhecendo na minha cidade, a mulher nunca tinha comido um docinho, não sei de onde que ela seguia, e acabou que ela comprou uma caixinha pra experimentar. Mas assim, eu falei no vídeo anterior que eu usava os adesivos na minha caixinha da felicidade, normalmente eu tenho os adesivos com o Instagram, o WhatsApp, mas eu quero fazer pra você exatamente como se a pessoa estivesse começando mesmo, com um investimento que eu mostro aqui no vídeo e tudo bem realista. Por isso não tô colocando adesivos nas caixinhas, gente, elas estão ficando assim, ó. E olha a importância de buscar Deus, né? Porque até uma coisa que era pra me atrapalhar, que não tem os adesivos aqui na caixinha, me ajudou, porque por esse motivo eu consegui fazer mais uma venda. Então, gente, esse aqui foi o total do nosso desafio no dia 11. Para as comprinhas foram 500 pétalas, um café solúvel pra fazer o docinho brigadeiro de café, um chocolate em barra e um ninho. E tudo isso aqui deu R$65,18. Eu vendi hoje 56 caixinhas por R$560. E os brownies, né? 12 recheados e 12 tradicionais. Então, o total de vendas foi R$716. Eu tirei aqui R$65,18, que foi de todas as comprinhas que a gente fez. Então, no dia de hoje, a gente conseguiu um lucro de R$650,82. Então, gente, vamos ver aqui, comparado com os outros dias, quanto que a gente já tem de dinheiro no 11º dia de trabalho. Então, aqui no investido, eu coloquei R$65,18, que foi o valor das nossas comprinhas. O recebido, vou colocar aqui R$716. Esse foi o valor que a gente conseguiu vendendo as caixinhas e os brownies. E para descobrir o lucro, eu venho aqui no dia 10, que o lucro foi de R$2.385,95. E vou subtrair o valor investido hoje, que é de R$65,18. Agora, eu vou somar com o valor que a gente recebeu hoje com as vendas, mais R$716. O que nos dá, com 11 dias de trabalho, um lucro de R$3.036,77. Gente, para finalizar, eu queria deixar com vocês uma reflexão que está lá em Deuteronômio, lá no versículo 29, onde diz assim, vocês procurarão o Senhor, seu Deus, e o encontrarão, se buscarem com todo o coração e com toda a sua alma. O melhor lugar que a gente pode estar é perto de Deus. A melhor companhia que a gente pode ter
É o nosso Deus, é o nosso Senhor, porque Ele é o que mais nos conhece e o que está do lado da gente sempre, em qualquer situação. Antes de qualquer coisa, antes de buscar qualquer coisa, a gente tem que procurar a presença de Deus. Isso só vai nos trazer as melhores coisas, porque aqueles que estão perto de Deus sempre conseguem as melhores coisas. E não tô falando só das coisas aqui na Terra, mas sim de tudo que a gente pode conseguir na vida eterna, gente. A gente pode buscar a Deus, a gente tem esse privilégio. Hoje a gente pode orar, a gente pode ler a Bíblia, a gente pode falar com Deus, não tem nada nos separando dEle. Por isso essa tem que ser a nossa prioridade, tá sempre na presença do Senhor, porque Ele é o único que nos conhece de verdade e o único que pode nos dar tudo, todas as coisas que a gente precisa. E se a gente buscar Ele, sem pensar em todos os privilégios, sem pensar nas coisas que Ele pode nos dar, o que Ele pode nos oferecer, buscar somente porque a gente ama Ele, porque a gente quer estar do lado dEle, vai encontrar. Então é isso, gente, esse foi o vídeo de hoje, espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aí o seu like, gente, ajuda muito mesmo na divulgação do canal. E deixa aí nos comentários que tipo de vídeo que você quer ver aqui no canal, qual é a sua sugestão, e eu vou estar respondendo todos. Não se esquece de se inscrever, e pra não perder nenhum vídeo, ativa o sininho de notificação. Vou deixar aqui o meu Instagram, gente, lá eu posto um pouquinho do meu dia a dia, um pouquinho do dia a dia da doceria, e eu espero vocês lá. Um beijo e até o próximo vídeo.